Distribuição Europa Filmes do Brasil. Versão brasileira, Lipsync, São Paulo. História das religiões. Shintoísmo. O Shintoísmo surgiu da vida e da cultura do povo japonês, mas também teve origem na paisagem natural do Japão. O Japão é um país feito de quatro grandes ilhas e muitas outras menores, todas situadas a leste da China e Coreia, no Oceano Pacífico. Tantas tradições religiosas são encontradas que o Japão já foi chamado de Museu Vivo de Religiões. O budismo, que surgiu na Índia por volta de 500 a.C., levou 1000 anos para viajar pela China e Coreia antes de chegar ao Japão, por volta de 500 d.C. Através dos séculos, as tradições chinesas do confucionismo e do taoísmo também foram transmitidas ao Japão, embora tenham sido aceitas mais como ideias filosóficas e éticas. Muitos aspectos da cultura chinesa também chegaram ao Japão junto a essas influências religiosas e filosóficas. Além dessas tradições importadas, no entanto, uma tradição religiosa emergiu da cultura e da experiência do povo japonês. Essa tradição distintamente japonesa é o Shintoísmo, que teve início em épocas pré-históricas. Na verdade, foi a importação do budismo, do confucionismo e do taoísmo que levou os japoneses a darem um nome à sua própria tradição. O budismo era conhecido como o caminho do Buda. Então, a tradição japonesa de cultuar as divindades chamadas Kami ficou conhecida como o caminho dos Kami. Na língua japonesa, outra forma de pronunciar caminhos dos kami é Shinto. Em vários pontos essenciais, o Shintoísmo difere das outras tradições religiosas japonesas. Budismo, confucionismo e taoísmo são tradições fundadas, cada qual criada por uma figura histórica ou lendária que trouxe à luz ensinamentos básicos ou mensagens religiosas. Por sua vez, o Shintoísmo não tem fundador, nem prega doutrinas ou ensinamentos específicos. O budismo, o confucionismo e o taoísmo têm afirmações cósmicas ou universais em sua mensagem, ou seja, pretendem falar a todos os povos. O Shintoísmo, por outro lado, é definido como uma extensão da cultura e nação japonesas. Desde os primórdios, passando pela Idade Média, essas quatro tradições filosóficas e religiosas constituíram a herança espiritual do Japão. Algumas pessoas, em particular sacerdotes e estudiosos, enfatizaram uma tradição e excluíram as demais. Mas a maioria das pessoas, na maior parte do tempo, participava de várias ou de todas elas. O cristianismo chegou ao Japão quando o padre jesuíta São Francisco Xavier levou o catolicismo romano ao Japão em 1549. Como as outras tradições importadas pelo Japão, o cristianismo havia sido criado por um líder espiritual e pregava verdades universais em suas mensagens. Porém, em um aspecto importante, o cristianismo apresentou uma alternativa totalmente diferente ao padrão histórico da religiosidade no Japão. Enfatizava a fé em um Deus único e verdadeiro, e exigia a filiação exclusiva ao cristianismo. Apesar das grandes dificuldades, incluindo a barreira linguística, a Igreja Católica conseguiu converter um grande número de japoneses antes que o governo banisse o cristianismo em meados do século XVII. Alguns dos chamados cristãos ocultos do Japão preservaram secretamente um cristianismo clandestino, transmitido dentro das famílias. Mas mesmo esse cristianismo clandestino foi reinterpretado em termos japoneses. O cristianismo só voltou formalmente ao Japão no final do século XIX, quando o governo japonês anulou a proibição ao cristianismo.
Missionários, tanto católicos quanto protestantes, iniciaram obras missionárias e instituíram igrejas. No entanto, desde a época em que o cristianismo voltou ao Japão, menos de 1% da população japonesa aderiu às igrejas cristãs. O cristianismo também não interagiu livremente com a cultura e a religião japonesas, como outras tradições importadas fizeram. Por exemplo, o ideal confucionista de lealdade e obediência aos pais integrou-se de tal forma à vida do Japão que geralmente é visto como genuinamente japonês e não como algo estrangeiro. O mesmo vale para as práticas budistas de culto aos ancestrais. Embora tenha influenciado as ideias éticas e sociais do Japão, o cristianismo ainda é visto como uma religião estrangeira. Há certa tendência no Ocidente de julgar outras tradições religiosas pelo que as pessoas acreditam ou não acreditam. Nós perguntamos, você é isso ou aquilo? Você é cristão ou é budista? E no caso do Japão, as pessoas geralmente dizem, não, eu não sou religioso, não creio nessa divindade em especial, não vou a esse santuário em particular. A verdade é que fazemos a pergunta errada. É mais uma questão de protocolo, de etiqueta social, de fazer a coisa certa na hora certa. O povo japonês também participa de práticas religiosas e costumes populares que são transmitidos fora do âmbito religioso tradicional. Esses costumes são parte de sua vida doméstica, de seu trabalho e de suas tradições locais. Há cerca de meia dúzia de tradições populares no Japão, e elas aumentam a complexidade da religiosidade japonesa. Mas, na verdade, a situação é ainda mais complexa. A religião no Japão é diversificada. Assim como o cristianismo na Europa ou Estados Unidos, inclui muitas ordens religiosas e centenas de congregações protestantes. No Japão, o budismo é dividido em ramificações principais com muitas congregações. O shintoísmo também não é uma religião muito unificada, com sua diversidade de festivais, práticas e santuários shintoístas. O budismo expressa o caminho do Buda e seu iluminismo. O confucionismo exprime o caminho de Confúcio e seu ideal de harmonia social. O taoísmo pode ser visto como o caminho do lendário Lao Tzu e seu ideal de harmonia com a natureza. E o cristianismo é o caminho de Jesus Cristo com seu plano de salvação. O melhor indício para o caminho shintoísta é a própria palavra. Kami é uma concepção antiga no Japão para o que é venerado e pode se referir a um ou vários objetos de adoração. O termo Kami, mais ou menos como a palavra lápis, pode ser singular ou plural. E é mais amplo e mais flexível do que o termo Deus. O conceito de uma divindade monolítica, onisciente, que controla tudo, do ponto de vista shintoísta, é um pouco restrito demais, eu acho, porque há tantas situações diferentes, políticas, sociais e religiosas, que devem ser levadas em conta. O contexto é o mais importante. Então, não surpreende que haja divindades diferentes para diferentes tipos de contexto. E mesmo hoje, você pode invocar uma divindade específica para um rito de purificação, e outra divindade se você quer entrar para uma boa universidade, outra divindade se você está abrindo um negócio, ou se está começando um projeto que custa dinheiro. Enfim, é uma tradição voltada para o contexto e, por causa disso, bom, é bem pragmática. De forma geral, o caminho dos kami significa levar uma vida pura em harmonia com os kami. No Japão antigo, os kami eram tão numerosos que os mitólogos se referiam a eles como os 8 milhões de kami. Isso não significa que eles fossem ou sejam precisamente 8 milhões de objetos de adoração. Na verdade, isso indica que os kami estão além da quantificação e que é incontável ou infinito. Os kami são encontrados em todo o Japão, principalmente em formas naturais, como montanhas, cachoeiras, árvores e rochas. Os kami também podem ser seres humanos poderosos e até mesmo ancestrais humanos. Como não há um equivalente a kami em nossa língua, geralmente não é traduzido. O termo mais próximo a kami talvez seja o sagrado, no sentido de que há força e mistério na natureza e na fertilidade natural que produz novas vidas.
Os estudiosos geralmente apresentam uma religião descrevendo um fundador, analisando suas escrituras e interpretando ensinamentos essenciais. Mas no caso do Shintoísmo, se quisermos saber sobre o caminho dos Kami, talvez seja melhor observarmos como é feita a adoração aos Kami. Os santuários há muito são importantes para o Shintoísmo desde a época pré-histórica, embora as primeiras adorações japonesas talvez não tenham ocorrido em santuários, mas na natureza. Atualmente, os santuários são encontrados em todo o Japão, tanto nas cidades quanto no campo. Os santuários são bem diferentes entre si. Eles podem ser enormes e imponentes, ou podem ser minúsculas casinhas. Alguns são antigos, outros são construções recentes. Todo japonês mora perto de um santuário shintoísta. Tradicionalmente, o santuário mais perto de casa é considerado o santuário protetor da família. Os japoneses não fazem cultos ou santuários shintoístas como cristãos ou judeus fazem em suas congregações num dia específico da semana. Os japoneses, ao invés disso, visitam os santuários shintoístas em ocasiões específicas, para orar ou pedir ajuda, ou talvez participar de um festival anual. Várias características distinguem e preservam o caráter sagrado do santuário shintoísta e seu solo. Na entrada do santuário fica a arcada, ou portão sagrado, chamado de torii. O torii marca a passagem do mundo cotidiano para o solo sagrado e protege simbolicamente o solo das influências maléficas e faz com que aqueles que entrem percebam que ali é adequado adotar um comportamento religioso. Em outras ocasiões familiares especiais, como nascimento e casamento, muitos japoneses oram em santuários pedindo ajuda, bênção ou agradecendo as graças recebidas. Mas é mais comum que os japoneses visitem santuários durante as festividades. E a mais importante das festividades no Japão é a celebração do Ano Novo. ...86% da população japonesa compareceu no ano novo de 1998 para fazer uma visita aos santuários shintoístas, provavelmente para comprar algo daquele santuário, como um amuleto ou algum tipo de talismã. Eles o penduram em casa para proteger a casa e as pessoas que moram lá. Eles podem também pendurar nos seus carros para ter segurança no transporte ou amarrar numa bolsa que carregam todos os dias para o trabalho ou a escola. Então, é uma questão de hábito. E, com o tempo, esses hábitos trazem um sentimento para eles que induz ou encoraja a crença. Então, primeiro é um hábito, uma etiqueta social, fazer a coisa certa na hora certa para poder se livrar da ansiedade. Para poder se fortalecer e talvez mais tarde a fé surgirá. Na entrada do santuário e nas calçadas ao lado do santuário principal, há muitos ambulantes vendendo comida, quinquilharias e souvenirs. Muitas luzes são penduradas e acesas à noite e pode haver música ao vivo ou gravada. Multidões se aglomeram nesses santuários. Geralmente há tanta gente que é preciso que a polícia os controle.
Os primeiros registros escritos dos Kami são as obras intituladas Kojiki, escrita em 712, e Nihon Shoki, escrita em 720. Essas duas obras são semelhantes a muitas outras obras mitológicas e escrituras, no sentido em que começam narrando a criação. As obras japonesas começam com as atividades de vários kami e depois narram a história de imperadores e suas dinastias. O Kojiki nos dá a versão mais puramente japonesa da mitologia antiga, com suas imagens do céu e da terra surgindo de uma substância aquosa e amorfa. O Nihon Shoki entrelaça a mitologia japonesa a conceitos filosóficos chineses, usados para interpretar a criação. Algumas passagens iniciais do Nihon Shoki referem-se aos conceitos chineses do Yin e Yang, ou seja, o negativo e o positivo, ou o feminino e o masculino. As crenças e os costumes antigos do Japão foram inicialmente influenciados pelos chineses, por volta de 500 d.C. Nessa época, a crença antiga nos kami e outras crenças foram reinterpretados pela ótica chinesa. Os principais desses kami são o casal divino Izanami e Izanagi, que são responsáveis por boa parte da criação, além da deusa do sol, Amaterasu, de quem toda a linhagem imperial descende. O Kojiki e o Nihon Shoki são os textos mais antigos de que se tem notícia da mitologia japonesa antiga e são um registro importante das antigas crenças do Japão. Mas eles não são considerados escrituras sagradas como a Bíblia do cristianismo ou os Vedas do hinduísmo. Os sacerdotes e pensadores shintoístas dão a eles um status de sagrado, mas o povo japonês os vê como escritos imaginários e fantasiosos. Em outras palavras, lendas e não escrituras sagradas. O shintoísmo tem um lado bastante pragmático, principalmente no contexto dos rituais, onde a divindade pode ser invocada para se fazer presente. Mas, claro, a divindade pode se manifestar em qualquer momento e em qualquer lugar. Então, há sempre um aspecto de imprevisibilidade e espontaneidade na divindade shintoísta que pode se manifestar como um tufão, ou como um raio, ou como um trovão, ou como um rio que acaba transbordando. Da mesma forma, pode se manifestar como sol ou chuva quando são mais necessários e quando são mais benéficos para as pessoas, para que a plantação cresça, ou para os animais também. As crenças e os hábitos japoneses já existiam há muitos séculos antes de terem sido registradas no Kojiki e no Nihon Shoki. E o que vemos no shintoísmo hoje não é necessariamente o mesmo que existia em épocas pré-históricas. Os santuários e mesmo a própria palavra Shinto não foram encontrados no período pré-histórico. Somente quando as novas religiões entraram no Japão, houve uma necessidade de distinguir a herança religiosa nativa do país das tradições de fora. Nós vimos no Nihon Shoki como os antigos conceitos japoneses da criação e do nascimento de muitos kami se fundiram ao conceito chinês do Yin e Yang. Não houve tentativa de escolher entre a versão nativa japonesa e a interpretação chinesa. Os japoneses simplesmente uniram as tradições japonesas e chinesas. A mesma interação ocorreu entre o shintoísmo e o budismo. Inicialmente, houve algum atrito entre o caminho do Buda e o caminho dos kami. Mas, com o tempo, eles se misturaram de muitas formas. De fato, o budismo se mesclara a crenças e costumes nativos em toda a Ásia, e esse padrão continuou no Japão. No Japão, a divindade budista acabou por ser considerada a divina essência original. E os kami correspondentes foram vistos como uma manifestação dessa essência original. Era como se a divindade budista estivesse de um lado da moeda e os kami do outro lado da mesma moeda. Esse raciocínio os levou a adorar o Buda e os kami no mesmo ambiente ritualístico. Para as pessoas com tradição monoteísta, como judaísmo, cristianismo e islamismo, a mistura de divindades pode ser estranha. O ideal monoteísta é adorar e conservar a fé num único e verdadeiro Deus.
e a pessoa pertence ou participa de uma única religião. Mas em quase toda a Ásia, e no Japão em particular, o padrão dominante é o que podemos chamar de afiliação múltipla. Aqui, a pessoa participa de mais de uma tradição religiosa. As pessoas e até mesmo os sacerdotes celebram duas ou mais tradições durante o mesmo ritual, ou podem alternar entre duas ou mais religiões. No Japão, a maioria das pessoas participa do shintoísmo e do budismo. Foi uma exceção quando algumas pessoas, principalmente sacerdotes shintoístas, limitaram sua participação religiosa apenas ao shintoísmo. Em geral, o shintoísmo foi ofuscado pelo budismo por mais de 1000 anos. Mas durante esse tempo, alguns eruditos japoneses insistiram em que o shintoísmo era a religião original do povo japonês. Muitos desses argumentos de que o shintoísmo é a religião original e a herança do Japão frutificaram no século XVIII nos escritos do erudito Motoori. Motoori diz que o Japão, os kami, o imperador e o shintoísmo foram criados como uma unidade indivisível. Os kami não ficam fora do mundo e o criam, mas são parte do processo através do qual o mundo gradualmente emerge. Os kami também não são exclusivamente uma força do bem. No cristianismo, Deus é considerado bondoso e o mal entra no mundo através do pecado humano. Mas no shintoísmo, tanto os humanos quanto os kami podem ser maus. Esse aspecto da benevolência que os kami podem ter e também o da destrutividade na forma como os kami podem usar seus poderes sobre o mundo natural e sobre as sociedades humanas não devem ser considerados como contraditórios, e sim como um tipo de complementaridade entre forças benevolentes e forças destrutivas, porque, como as religiões reconheceram logo no início, é essa complementaridade que permite o progresso, que permite a mudança. A importância do nascimento e do crescimento também é refletida nas crenças japonesas sobre o mundo e seu lugar entre os céus e o submundo. Os japoneses antigos acreditavam que o Japão pertencia aos céus. Era um bom país, governado pelos descendentes da deusa do sol, numa linhagem ininterrupta através dos tempos. Muraoka escreve que os céus, que são chamados de reino transcendental do plano do paraíso, têm características do mundo real. O submundo, chamado de Yomi, também é considerado real. É importante lembrar que, embora haja esse conceito de divindades nos kami shintoístas, que vem do céu, do plano elevado do céu para o plano terreno, não devemos considerá-las sobrenaturais, ou seja, acima ou separadas do mundo natural, porque essas divindades são partes essenciais de como as coisas acontecem no mundo natural. Uma das características dos kami shintoístas é que eles vêm e vão, eles não vivem neste mundo. É comum dizer que o shintoísmo é uma religião da natureza e que as divindades vivem em árvores, em cachoeiras ou em rochedos. Os sacerdotes certamente afirmam que essas divindades vêm e vão, que elas podem ser chamadas para descer dos céus e depois podem ser mandadas de volta, porque ninguém quer uma divindade poderosa e instável vagando pela plantação. Nem quer ficar lidando com esse visitante celestial tão importante. Um princípio básico do shintoísmo é que a vida envolve inevitavelmente uma tensão entre a pureza e a impureza. O objetivo da vida deve ser maximizar a pureza. Assim, o fiel se aproxima dos bem-aventurados kami e recebe sua bênção. O corpo humano é considerado bom, mas ele cria excreções que são impuras. O corpo precisa ser purificado ao se aproximar dos kami. Os japoneses veem a purificação de uma forma que lembra os antigos rituais israelitas. E seus conceitos de poluição e purificação têm pouco em comum
com os ensinamentos cristãos sobre pecado e redenção. No cristianismo, pecar significa afastar-se voluntariamente de Deus. Quando um pecador cristão pede perdão, ele procura se redimir por meio da misericórdia de Deus e assim retorna a uma relação de amor com Deus. No shintoísmo, a causa da poluição não é necessariamente a desobediência ou o confrontamento aos kami. Ela pode ser algo que as pessoas modernas consideram natural, uma condição ou um evento acidental. A purificação é uma preparação essencial no culto shintoísta. O sacerdote primeiro recita orações de purificação que incorporam os temas do mito de Izanagi. Acredita-se que a poluição seja resolvida pelo exorcismo, que retira as impurezas através da limpeza física e através dos poderes dos kami. Assim como o corpo deve estar puro para a adoração, também deve haver serenidade e sinceridade no coração. A poluição física é o tipo de impureza mais óbvio. Mas os teóricos shintoístas também enfatizam as dimensões éticas e espirituais da pureza. Os kami e a purificação são essenciais no shintoísmo. Os locais onde os kami são adorados são santuários e as pessoas que guiam os cultos são sacerdotes. Os dois locais mais importantes são o sacrário, chamado de Honden, e o salão de adoração, ou Haiden. O sacrário abriga os kami. Representações físicas dos kami, como estátuas, são bastante raras. Geralmente, a presença dos kami é simbolizada por um objeto, como um espelho. Por vezes, acredita-se que um kami viva num tesouro antigo que não é mostrado ao público. No salão de adoração, as cerimônias são conduzidas por sacerdotes shintoístas. Pessoas comuns geralmente sobem as escadas até o salão e fazem suas oferendas e orações do lado de fora, sem se aproximarem do santuário. Desde a época pré-histórica, muitos dos cultos shintoístas acontecem em jinjas. Em outras palavras, em santuários. Às vezes, sem o auxílio do clero. Mas sempre houve especialistas religiosos dentro do shintoísmo. O shintoísmo nunca teve uma ordem hierárquica universal como a existente na Igreja Católica. E o treinamento, a prática e a posição dos oficiais shintoístas variam consideravelmente. Hoje há várias funções e graduações para os sacerdotes recitarem orações e fazerem rituais em cerimônias shintoístas. Os sacerdotes, diretamente responsáveis pelos rituais, são chamados de Kanushi, que significa literalmente mestre divino. Não há ritos oficiais para se tornar um sacerdote shintoísta, assim como há para sacerdotes budistas ou cristãos. Em algumas comunidades rurais, os chefes de famílias tradicionalmente se revezam servindo como sacerdotes shintoístas no santuário local. Sacerdotes do século masculino são regra geral no Japão contemporâneo. No entanto, vale ressaltar que nos primórdios da história do Japão eram imperatrizes e não imperadores que reinavam. Essas imperatrizes reinavam em parte por sua habilidade de se comunicar diretamente com os kami, como em um oráculo divino. Quando os imperadores passaram a governar nos primórdios da história, o papel religioso da imperatriz desapareceu. Nós já vimos que antes de uma cerimônia shintoísta, o fiel purifica as mãos e a boca com água e recita uma prece de purificação. Tudo isso vem da mitologia do banho de Izanagi. Depois, um alto sacerdote recita o Norito, ou oração sagrada. Todos os presentes se ajoelham enquanto o ritual invoca ou convoca os kami. Há mais música e outras oferendas. As oferendas mais importantes são galhos da árvore sagrada conhecida como sakaki. Assim como nos rituais de várias outras religiões, o shintoísmo acredita que os kami participam das oferendas espirituais. A comunicação com os kami termina quando a oração anuncia a ascensão dos kami.
Muitas pessoas viajam de longe para visitar um santuário famoso num festival ou para uma bênção especial, ou apenas para comprar um amuleto. Essas pessoas geralmente são devotos, não paroquianos. Embora nos vilarejos tradicionais, ainda se considera que os habitantes daquela área são paroquianos do santuário local. Muitas casas japonesas tradicionais e algumas casas modernas têm um pequeno santuário shintoísta. O Kamidana é uma miniatura de um santuário shintoísta, geralmente colocado numa prateleira alta na sala principal da casa. Os membros da família colocam oferendas no Kamidana e de tempos em tempos, principalmente no Ano Novo, trazem um novo talismã de papel de um santuário próximo e colocam no Kamidana. Na antiguidade, os membros de um clã adoravam o mesmo Kami, mas na época medieval, as pessoas que moravam perto de um santuário automaticamente eram consideradas paroquianas daquele santuário. Em outras palavras, a afiliação a um santuário shintoísta dependia da residência do fiel. Todos dentro daquela área eram considerados abençoados ou protegidos pelo mesmo Kami. Há sempre essa ênfase na orientação para o mundo que tem, como dizemos hoje, uma perspectiva shintoísta. Existem divindades da terra, do mundo natural, dos espíritos ancestrais que devem ser controlados e mantidos. Agora, em cima disso tudo, há as tradições do budismo, do confucionismo, do taoísmo e mais tarde até do cristianismo, que não se chocam, que estão em harmonia, que estão sincretizadas com essa orientação mais antiga. No entanto, ao final do período feudal, quando o Estado japonês se modernizou, houve uma cisão entre o velho regime e os reformadores que queriam revitalizar o Estado japonês, queriam trazer o imperador de volta e, basicamente, tentar defender a nação do Japão de potências imperiais como Inglaterra, Espanha, Portugal, França, que estavam na área. Eles sentiram que precisavam fazer o que essas potências fizeram, tinham que encontrar um motor espiritual para impulsionar o veículo da modernização, e o shintoísmo foi considerado o candidato mais viável para isso. Mas nos tempos modernos, sobretudo com a maior liberdade religiosa no Japão após a Segunda Guerra, a situação dentro do shintoísmo mudou consideravelmente. Com mais mobilidade social e com o relativo anonimato das grandes cidades, muitos japoneses não veem sentido em serem devotos de um determinado santuário. Na verdade, muitos japoneses sequer sabem qual santuário abriga o Kami protetor da área. Uma das formas com que o shintoísmo ajudou o processo de modernização foi criando uma noção de comunidade, de que nós japoneses somos um só povo, porque basicamente até 1868 o Japão era uma região fragmentada com determinados clãs dominando determinadas áreas. Mas de 1860 em diante surgiu essa noção de entidade legal da nação japonesa, do Estado japonês. Então o Japão teve que ser criado. O imperador foi um agente disso. Os Kami e o alinhamento dos Kami, o envolvimento dos Kami com cada comunidade, com a vida das pessoas comuns, também foi muito, muito importante em todo esse processo de criação do Estado japonês moderno. Parte disso ainda está conosco hoje no Japão, porque ainda fornece uma explicação para o universo, para as relações sociais, para a relação que as pessoas têm com o mundo natural. O Estado feudal do Japão tornou-se um moderno Estado-nação em 1868. Para entendermos a importância de 1868, precisamos voltar à época anterior, quando o Japão era uma coleção de territórios feudais, cada qual dominado por um senhor feudal. A soma desses territórios era controlada por um ditador militar chamado Shogun. A época dos shoguns de Tokugawa durou de 1600 a 1867. Durante a maior parte desse tempo, o Japão se isolou do resto do mundo e muito do pensamento intelectual, ético e político do país foi dominado pelo confucionismo. No entanto, sua vida religiosa era budista
por causa dos eventos acontecidos no século XVI. O cristianismo havia entrado no Japão em 1549 pelas mãos de São Francisco Xavier. Lá, floresceu por um século antes da perseguição aos missionários e da proibição ao cristianismo. Para manter a proibição ao cristianismo e controlar o povo, o governo japonês apoiou oficialmente o budismo, que em meados do século XVII tornou-se praticamente a religião oficial do país. Toda a família devia pertencer a um templo budista local, e todos os nascimentos, casamentos, mortes e mudanças de endereço eram registrados lá. No fim do século XVIII e no começo do século XIX, vários problemas começaram a surgir no governo feudal do Japão. As desigualdades econômicas entre ricos e pobres levaram à revolta de camponeses e rebeliões urbanas. Países europeus e os Estados Unidos pressionavam cada vez mais o Japão para que abrisse seu comércio. Essas e outras pressões internas e externas despertaram um desejo crescente pela queda do Shogun e pela volta do imperador ao governo. O final do século XIX no Japão viu várias tentativas de implementar um governo parlamentar liderado pela figura religiosa simbólica do imperador, legitimada pela religião shintoísta. Os países ocidentais criticavam a proibição ao cristianismo e exigiam que ela fosse anulada. Em 1873, o governo japonês cedeu, permitindo que o cristianismo fosse praticado e que missionários cristãos trabalhassem no Japão. Em suma, o modo de vida shintoísta tornou-se um dever cívico e natural do cidadão japonês. Os livros escolares ensinavam que o Japão fora criado pelos kami e que o imperador era descendente da deusa do sol. Tais crenças passaram a ser vistas como história e cultura nacionais, e não como religião. Os estudantes tinham que venerar e fazer reverência à foto do imperador. Ao mesmo tempo, a religião formal foi banida das escolas, e o budismo e o cristianismo não podiam ser ensinados. Com o objetivo de unir o povo e fortalecer a nação, o governo japonês ligou a mitologia antiga e o shintoísmo oficial à lealdade absoluta ao imperador, e também ao apoio incondicional ao colonialismo e ao militarismo. Pela primeira e única vez, inúmeros santuários shintoístas foram construídos fora do Japão. Então era do interesse dos líderes políticos ter rituais que fossem receptivos ao controle não só do mundo natural, mas também dos espíritos ancestrais da família, dos outros clãs, do povo em geral e das pessoas das classes mais baixas situadas fora das elites. No século XX, principalmente durante e depois da década de 30, as escolas japonesas tornaram-se muito mais rígidas. O currículo ensinava lealdade absoluta ao imperador e a quaisquer políticas adotadas em seu nome. Em suma, o shintoísmo foi levado para a campanha da Segunda Guerra. Mas os budistas e cristãos japoneses também apoiaram a campanha japonesa e seu militarismo. Em 1931, tropas japonesas partem para a conquista da Manchúria. Japão, o primeiro dos países agressores desta guerra, saiu na frente há 14 anos numa escala de conquistas internacionais. Xangai, em 1937, guerra aberta contra a China. O mundo ainda não sabia como lidar com tamanha agressão. Os diplomatas japoneses, falando na Liga das Nações, tentaram justificar seus crimes contra a paz e a decência e depois se retiraram. Uma longa série de ataques brutais contra o vizinho foi mantida. O Japão deseja um novo império. Pearl Harbor, 7 de dezembro de 1941. As unidades fanáticas suicidas do Japão em ataques aéreos causaram grandes danos às esquadras americanas em Okinawa. Foi um ataque suicida. Foi sensacional, mas não conseguiu deter o avanço dos aliados.
A Segunda Guerra terminou em 1945 com uma grande derrota para o Japão. O pensamento colonial japonês desmoronou. Todas as religiões japonesas a haviam apoiado, mas o shintoísmo fora a mais identificada com a guerra. Quando o Japão se rendeu incondicionalmente em 1945, os aliados impuseram várias condições para a religião. Pela primeira vez na história do Japão, haveria completa liberdade religiosa. Não só como ideal, mas também como prática de fato. A Segunda Guerra foi decidida em 1945, em termos que trouxeram um novo modo de vida democrático para os japoneses. O erudito japonês Shigeoshi Murakami nota que o Estado-nação do Japão produziu o shintoísmo estatal, e o Japão democratizado produziu a liberdade de crença. Em suma, o Estado japonês tornara-se oficialmente separado da religião. O imperador teve que declarar que ele não era um kami. Mas a forma com que fez essa declaração mais tarde foi considerada altamente ambígua. O shintoísmo perdeu a condição de protegido como sistema de compromissos não religiosos. Também perdeu os subsídios do Estado e seus muitos sacerdotes não eram mais funcionários do governo. O Japão tem uma rica variedade de religiões muito antigas. O shintoísmo nativo, o budismo indiano, o taoísmo e o confucionismo chineses e um retardatário europeu, o cristianismo. Mas o Japão testemunhou a criação de centenas de novas religiões nos séculos 19 e 20. Muitos japoneses experimentavam rápidas mudanças sociais e estavam insatisfeitos com as soluções oferecidas pelas instituições religiosas existentes. Mas eles ainda estavam fortemente atraídos tanto para temas tradicionais, como para o cultivo da virtude, quanto para os costumes antigos, como ritos ancestrais. Muitos japoneses foram atraídos por líderes religiosos que desenvolveram seus próprios ensinamentos e práticas, que ajudavam a resolver questões de destino pessoal e ordem social. O povo japonês ainda acreditava, em parte, nas divindades budistas e nos kami shintoístas. Mas muito da vitalidade dessas tradições era encontrado não nos aspectos organizados do shintoísmo e budismo, mas em suas práticas religiosas populares. Isso abriu caminho para as novas religiões que logo surgiriam. As religiões japonesas do século XIX se caracterizavam principalmente por seu foco em kami vivos. Algumas necessidades religiosas foram supridas também por um kami vivo, na nova religião chamada Tenrikyo. O nosso kami, Deus aparente, é o Deus que criou este mundo, a humanidade e todas as criaturas. A propósito da criação é termos uma vida feliz ajudando uns aos outros. E Deus aparente nos protege de todas as formas para podermos levar uma vida feliz. Nesse sentido, Deus aparente é tudo para nós. Assim, o shintoísmo resiste de formas estranhas, muitas delas sob a superfície de rotinas e compromissos diários. Vale a pena lembrar que o shintoísmo nunca foi uma religião altamente organizada como o cristianismo.
A religiosidade no Japão não é definida pela afiliação exclusiva a uma instituição religiosa. E não há cultos congregacionais semanais. Então, as medidas comuns de compromisso religioso não são facilmente aplicadas ao shintoísmo. Mas o shintoísmo resiste, mesmo quando é negado ou negligenciado. O shintoísmo há muito tempo faz parte da vida e da cultura do Japão, praticamente desde o início da própria civilização japonesa. E enquanto existir a cultura japonesa, o shintoísmo de certo continuará a ser parte significante dela.